cabeça na vida. Ciência é ser várias ao mesmo tempo. Calcitran é a reposição completa de cálcio, magnésio, vitaminas D3 e K2, que auxilia na formação e manutenção dos ossos. É mais confiança e resistência para você. Calcitran, o cálcio completo, como você. Louça limpa e sem sujeira, Minuano resolve. Casa limpa, protegida de bactérias, Minuano resolve. Minuano tem uma linha completa para você cuidar da casa e da sua família. Minuano, eficiência que resolve. Eu pensei em contar em cima aqui. Alguns antialérgicos dão sono, deixando as crianças caidinhas no dia seguinte, atrapalhando o aprendizado. A Lega é mais moderna, não dá sono e alivia a alergia sem prejudicar o desempenho escolar. Alivia a alergia Eu já volto aí, Miguel. seu filho do aprendizado. A Pressão da Claro tem muita internet pra você ficar sempre conectado. Dá pra trabalhar de onde estiver. Com o Pressão, eu compartilho um vídeo de bom dia no grupo da família. E eu não saio do WhatsApp. É limitado até pra fazer videochamada. Dá pra malhar todo dia. O Pressão ajuda até a aprender a receita. É só alegria. Você tem até 12 GB pra navegar como quiser e o WhatsApp ilimitado, com ligações e videochamadas sem descontar da internet. Pressão nesse celular. Claro, você merece o novo. Mercado Pago tem diferentes formas de pagamento para quem é muito organizado e para quem é muito bagunceiro. A conta grátis Mercado Pago é para todo mundo, rápido e fácil. Para que ter banco? Com Mercado Pago, agora vai. Não deixe os parasitas acompanharem o dia do seu cão. Chegou um inovador NexGard Spectra. Dose única contra vermes, pulgas, carrapatos e sarna em um delicioso tablete. Ação interna e externa. É um litron. Novo NexGard Spectra. Uma solução completa. O novo Colgate Linus White Lovers remove manchas difíceis de café e vinho dos dentes. Por quê? Porque esse é meu tipo de manhã. E tudo bem. Porque eu quero fazer o que eu quiser. Eu quero fazer o que eu amo todos os dias. Por quê? Desculpa, vou aproveitar os meus amigos. Agora você pode tomar café e vinho sem se preocupar com as manchas. Porque o poder variador do novo Colgate Linus White Lovers remove até as manchas mais difíceis que mais de café e vinho. O novo Colgate Linus White Lovers. Seu sorriso, suas regras. As melhores dicas para estar sempre bonita. Você concorda com os padrões de beleza que existem nos dias de hoje? Com a saúde sempre em dia e a alma sempre leve, Quer saber mais? você vê domingo, 8h15 da manhã, no Sempre Bem. Fazer Pix com PicPay é facinho, né? Fácil, seguro. Esse é o único Pix que te leva pro jogo do milhão. Certa resposta. Quanto mais você usa, mais chances você tem de ganhar R$1 milhão. PicPay te leva pro show do milhão. Baixou o app, fez um pagamento acima de R$50 e tá concorrendo. Você acha que... Eu acho que eu vou pro show do milhão. PicPay, todo mundo usa, todo lugar aceita. Não importa o que você tome para a gripe. Você também pode usar Vic Vaporub, o poder de Vic em uma massagem. Alivia a congestão nasal, tosse e dores musculares. Use Vic Vaporub para um alívio em 2 minutos por até 8 horas. O cupom premiado do baú faz novos ganhadores todos os dias. É o programa que mais entrega prêmios e ajuda a realizar sonhos por todo o Brasil. Eu ganhei. Eu ganhei! Eu ganhei. É recorde! Em pouco tempo já são mais de 1.500 ganhadores. E os números não param com sorteios todos os dias. Eu ganhei. Eu ganhei. Viu como está fácil ganhar? Compre e pague um dia o seu carnê do Baú da Felicidade e concorra todos os dias a muitos prêmios. Com o Baú, você sempre ganha. Todo dia é dia de Miatã. Confira nossas ofertas para quinta-feira. Filezinho Sassami Macedo, quilo 16,99. Café solúvel Iguaçu, 200 gramas, 9,98. Extrato de tomate elefante, 310 gramas, 3,99. Seu dia fica bem melhor com as ofertas do Miatã.
vingança. Tô com muita raiva daqueles três, principalmente do Cícero. Se eu ficar quieta, ele vai achar que a guerra tá ganha. Coloca o plano em prática. Eu fui convidada para um grande evento fora do país. E eu posso levar uma amiga, então eu pensei em levar você. E atinge o alvo. Você tá querendo me tirar do sério, sua precinha desprezível? Hoje, 9 da noite. E eu vou agora mesmo pra polícia. Tenha coragem. Últimas semanas de Chiquititas. Native Spy, cuide-se bem, tem refil. E na compra de uma loção de 400 ml, leve um refil da mesma marca. Refil é o Boticário. Naturalmente que eu valho mais que ele, senhora. Quem duvida? Eu duvido. E também qualquer pessoa que tenha um pingo de inteligência. Se dá conta de que está me agredindo? Ninguém vai me impedir de dizer o que eu penso do senhor. O senhor é um político corrupto. Entra em todo tipo de negócios sujos. Aceitou o dinheiro dele. Não me diga que não. Acha que eu não sei? Para revogar uma lei que o senhor mesmo já tinha criado. Quem sabe quantas outras infâmias já cometeu para permanecer no poder? Senhora, por favor. Não, senhor governador. O senhor não vale mais que o Otávio Narvaez. Moralmente, não vale nada comparado a ele. Quem é? Miguel. Entra, tá aberto. Como é que você tá, meu irmão? Como quer que eu esteja. Como um sentenciado, ruminando minha raiva, minha vergonha. Como um animal enjaulado, pensando no crime, no suicídio. Mas você vai com a Simone, né? Sim, Miguel. Eu vou lá desocupar nossa casa, nossa Não, fazenda. não, esquece isso. Miguel, pensar que eu te joguei tanto na cara, seu amor por ela. E agora que não é mais nossa, um amor raivoso corrói minhas entranhas. A mim também, Otávio. Miguel, vamos ter que aceitar que o velho Ramiro nos amaldiçoou. Não me diga. Ninguém sabe como foi a agonia dele. O que deve estar pensando, Maricruz? Melhor você não lembrar mais dessa mulher. Não sei não, mas eu acho que ainda vamos ter muitos desgostos com ela. A senhora sabe o que pode lhe custar ser tão atrevida? Há ordens de expulsão para mulheres de vida suspeita. O senhor pode me acusar disso se quiser, mas eu posso fazer declarações sensacionais fora da ilha contra a sua pessoa. A senhora é muito imprudente ao me falar dessa maneira. Eu sei. Mas se me jogarem na cadeia, o senhor não vai se sair bem dessa. Porque quando eu for presa... Conheço muito bem a cadeia. Sei que já esteve presa por roubo. Pois é, tem razão. Por isso mesmo, vou me importar muito pouco em voltar pra lá, pelas declarações que vou dar sobre a falta de moral do governador da Ilha Dourada e suas jogadas obscuras. O senhor sabe bem que sempre há uma oposição ávida de motivos. E como eu já fui sua noiva, todo mundo vai me dar crédito. Assim como o senhor, muito facilmente eu posso inventar um segredo bem obscuro também. Você seria capaz? Eu seria capaz. A Maricruz tem dado muitos aborrecimentos. Começando por tentar me impedir de ver minha própria filha. E se eu for, vou perdê-la para sempre, Miguel. Mas você pode ter outros filhos. Com quem? Com a Simone? Seria uma bênção se você tivesse um coelho. Você quer parar? A Simone está fazendo a caridade de me levar para a fazenda para eu trabalhar para ela enquanto ainda me recupero. E percebo perfeitamente que fui transformado em farrapo. A Simone é muito rica, meu irmão. Peraí, Miguel. Você se casou com a Lúcia porque ela tinha dinheiro ou porque ela... Você já sabia que a Lúcia não tinha um só centavo. Então, fala. Seu amor por ela fez você vender a fazenda que eu nunca pensei que venderia. Não me fale de casamento por interesse. Eu não teria vergonha de me casar por dinheiro. Na minha idade, eu posso me dar ao luxo de saber que o amor é só uma ilusão e fantasia. Miguel, não quero que a Maricruz saiba que